Opa, escutei barulhinho aqui de Prime. Calma, calma. Calma. Vou morrer, não sei o que tá acontecendo. Mas vou lançar aqui. Tô descontando pra baixo. Olha, é o Prime do Gui, pô, tá maluco? Olha como é que ele vem, moleque. É o Prime do Gui. Muito obrigado, meu maninho. Tu é brabo.